Meus amigos, dentre as inúmeras novidades que foram apresentadas pra gente no Street Fighter Showcase da última quinta-feira, uma que chamou bastante atenção da galera e que alguns achavam pouco provável que fosse acontecer agora, inclusive eu, por estar um pouco cedo, o jogo não ter lançado ainda e tudo mais, foi a apresentação dos primeiros personagens que virão no ano 1 do Street Fighter 6, assim que ele for lançado, né? Os seus DLCs ali. E são quatro personagens que a gente já imaginava que viriam por conta dos vazamentos que rolaram dos personagens lá atrás, que foram 22, e a gente viu que 18 no total foram confirmados pro roster principal, faltando apenas 4, que são esses que a gente vai ver aqui juntinhos e ver alguns detalhes acerca deles também, como a data que eles serão lançados, questão de aparência, né, pra gente poder bater ali com o que foi divulgado anteriormente pra gente. Saudações delícias, eu sou o Caio Nobre, vamos lá pra mais um videozinho de Street Fighter 6 nesse canal delicioso. Se você tá curtindo a nossa cobertura do jogo, cara, deixa seu likezão aí, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês conhecem o procedimento. Então vamos lá, meus amigos, primeiro de tudo, nós vamos conferir aqui, eu já deixei até separado para vocês, né? O trailerzinho onde foram mostrados cada um desses personagens, e aí depois a gente vai dar uma conferida nos designs deles aqui para poder bater também com o que foi revelado lá naquele leak antigo que vocês estão bem ligados que aconteceu e que a Capcom havia confirmado que era real. Bora lá dar uma conferida e aí depois a gente vai vendo aqui em detalhes, ó. Rashid, Aki, Ed e o nosso querido brutal Akuma, rapaz. Bruto. Show de bola aí, ó. Temos as datas aqui, né? Na verdade, as janelas de lançamento de cada um desses personagens. Bacana demais da conta. O jogo chega dia 2 de junho aí. E aqui a gente tem os itens, né, as skins de pré-venda que a gente vai ter quando o jogo for lançado, se a gente comprar antecipadamente, né? E aí, pessoal, bora dar uma voltada aqui pra gente poder dar uma conferida em alguns detalhes interessantes, tá? Primeiro de tudo, vambora ver o Rashid aqui, ó, ele tá um pouquinho mais próximo. Se a gente for pegar esse design dele aqui e comparar com esse design que foi apresentado pra gente no leak, ele realmente tá bem parecido, não tivemos mudanças assim significativas aqui no que tá sendo mostrado nessa imagem pra gente. É um personagem que vai chegar aí primeiro pra nós, né, assim que o jogo for lançado, com base até nas informações que a gente tem aqui da Capcom, pessoal, que eles mandaram um release oficial pra gente. O nosso querido Rashid, ele vai chegar já na metade de 2023, ou seja, o jogo lançou, aí ali entre junho, agosto, setembro, mais ou menos, a gente já deve ter o lançamento do Rashid aí como primeiro personagem DLC. E aí, cara, depois nós temos aqui a nossa querida Aki, que é uma personagem aí que muitos estão falando que pode substituir o Vega por conta justamente dessas garrinhas que ela tem aqui na mão dela, ó. Nessa imagem, inclusive aqui do leak, que nós temos aqui embaixo dela, ó, minha câmera ela tá um pouco na frente, deixa eu tirar aqui rapidão pra gente poder ver com mais detalhes, ó. Parece realmente que a mão dela era dessa maneira, como tá sendo mostrado aqui e tal. Mas, como a gente pode ver aqui no trailer, ó, nessa imagem do trailer, na verdade, ó, nós temos aqui a mão dela normal e sim as garras de metal em cada um dos dedos aqui. Então, por isso que muitas pessoas imaginam que ela possa ser uma espécie de substituição do Vega, embora alguns acreditem também, né, que esse nome, da forma como tá aqui, né, com os pontinhos e tudo mais, se assemelhe bastante ao personagem Feng, que também esteve aí no Street Fighter V, e é um dos personagens mais chatos, diga-se de passagem, já vi muita gente reclamando acerca dele por conta do seu gameplay. E aí, cara, seguindo um pouco aqui mais pra frente, ó, em termos de design, né, como a gente tá fazendo aqui, comentando um pouco acerca disso, não tem também muitas diferenças não, com relação ao outfit dela aqui, é exatamente o que tá sendo mostrada, e vocês vão entender daqui a pouquinho, eu acho que vocês já sacaram, né? Porque a gente tá fazendo um pequeno comparativo aqui com relação ao que foi revelado nos leaks, né? E aí, seguindo, nós temos também o nosso querido Ed, como podemos ver aqui, que também foi outro personagem que já havia sido revelado nesse leak pra nós, que também, se a gente der uma olhadinha aqui na imagem dele, não tem muitas diferenças em termos de design. A calça azul, a jaquetona azul aqui também com detalhes vermelhos aqui na gola, as luvas e tudo mais, a botinha aqui também. No entanto, cara, o nosso querido Akuma foi um personagem que chamou bastante atenção em termos de design, porque aqui a gente pode ver, ó, que ele tá com aquela roupa mesmo bem parecida e tudo, né, a questão da calça aqui, esses adereços na cintura, as cordas passando aqui na sua mão, no antebraço e tudo mais. No entanto, os cabelos, cara, do nosso querido Akuma, eles estão brancos nessa arte aqui,
diferente, né, do vermelhão que a gente tá vendo aqui no leak também. E isso foi uma coisa que eu vi na comunidade Street Fighter, que a galera estranhou bastante, né? Porque a gente sabe muito bem que é característico esse cabelão vermelho aqui, essa barba vermelha também do nosso querido Akuma, e aqui ela tá sendo mostrada branca. Eu penso, talvez, que eles queiram mostrar um aspecto mais envelhecido do Akuma também, assim como eles estão mostrando de alguns outros personagens, mas eu creio que eles poderiam sim ter mantido o cabelão vermelho, assim como eles mantiveram as características muito próprias dos outros personagens que estão um pouco mais velhos também. Vamos ver se realmente vai chegar isso daqui como design padrão. Eu acredito que sim, que senão eles não teriam mostrado pra gente nesse trailer, mas é bem provável que ele vindo dessa maneira aqui, a gente possa trocar também a skin dele, poder colocar ali o cabelão, barba vermelha e tudo mais. Depois vocês deixem aí embaixo nos comentários o que vocês acharam desse design dele aqui, com cabelo, barbas e tudo mais, branco. E agora, falando em termos de lançamento, né, pessoal? Quando é que esses personagens vêm pra gente? Eu já comentei aqui do nosso querido Rashid, e eles trouxeram mais informações pra gente também, que a Aki vai chegar logo depois ali, finalizando 2023. Ou seja, entre setembro e dezembro, a gente vai ter aí o lançamento da Aki também. Cada um desses personagens, eles devem fazer um showcase específico, poder mostrar golpes, detalhes, o que ele é capaz de fazer e tudo mais, assim como fizeram no Street Fighter V. Vocês lembram que nós tivemos eventos lá mostrando o Ouro, mostrando o Rose, mostrando o Luke, que foi o personagem final do Street Fighter V também? Então eu acredito que eles devam fazer da mesma forma no Street Fighter VI, o que é muito legal, né? Pra gente poder dar uma conferida aí em detalhes nesses personagens. E aí, com relação ao nosso querido Ed aqui, em termos de lançamento, de acordo até mesmo com o release oficial que eu tenho aqui, que a Capcom mandou pra gente, ele vai chegar logo no início de 2024, ou seja, entre janeiro, fevereiro e março, nós teremos aí também o lançamento do nosso querido Ed. E, por fim, nós vamos ter aí, no segundo trimestre, foi a informação que eles passaram aqui pra gente no e-mail, né, oficial da Capcom que nós temos aqui, no segundo trimestre de 2024, que vai ser aí, né, abril, maio e junho, nós teremos finalmente Akuma sendo liberado aí pra gente poder jogar com o personagem e tudo mais. E eu vi que tiveram algumas pessoas que ficaram um pouco decepcionadas de ter o Akuma como o último personagem. É foda, a gente tá ansioso pra poder jogar, a gente tá ansioso pra poder ver como é que o Akuma vai estar aí no Street Fighter VI, mas eu penso que é uma coisa positiva também, porque é mais tempo pra eles poderem trabalhar com o personagem, porque a gente sabe muito bem que o Akuma, ele deve chegar forte, cara, pelo menos nessa parte inicial, né, quando ele for lançado e tudo, e aí eles têm mais tempo, ao menos, pra poder trabalhar as habilidades dele ali e tal, para que ele chegue pelo menos um pouco equilibrado. Embora a gente saiba que ele vai chegar meio forte também, por justamente a galera começar a pegar ele, usar e tudo mais. E uma outra informação importante que eles passaram pra gente, pessoal, que eu não posso deixar de comentar com vocês, é que cada um desses personagens DLC, à medida que eles forem chegando, eles serão adicionados no World Tour como mestres também, e a gente provavelmente, né, deve conferir as suas histórias nesse modo, assim como serão com os 18 personagens iniciais. Ou seja, por mais que a gente faça tudo ali, conheça todo mundo no World Tour, teremos esses outros adicionados ali para que a gente volte no World Tour, conheça eles ali, entenda um pouco das suas histórias, como tá acontecendo nesse jogo específico, e aprenda também as suas habilidades para que a gente possa usar não só no World Tour, mas ali na parte do Battle Hub também, como eles apresentaram pra gente. Mas basicamente, meus amigos, que nós temos de informações é isso sobre os personagens. À medida que for chegando mais coisas aqui pra gente, informações da Capcom que eles mandarem pra nós aqui no e-mail, a gente vai trazendo aqui para poder deixá-los muito bem informados, tá? Então, bora aguardar ansiosamente aí, digam aqui embaixo nos comentários qual personagem vocês estão mais ansiosos para poder conferir aí desse primeiro pacote de DLC. Eu vou adorar a opinião de todos, meus amigos, e mais uma vez não se esqueçam de deixar o likezão aí, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todo mundo aí, até mais e fuemos, meus amigos.